Venha se deliciar com o Festival Gastronômico de Três Itilhas. Juntamente com a hotelaria, a escultura e a música, a culinária de Três Itilhas é uma atração que encanta a todos por sua variedade de sabores e temperos. Você vai poder se deliciar com toda essa diversidade. A culinária típica da cidade estará mais perto de você. Venha prestigiar. O Tirol Brasileiro convida você para um inverno diferente, repleto de cultura, música, dança e comida boa. Hotel Tirol, priorizando o atendimento familiar, típico das pequenas cidades do Tirol, seguidos pela conservação da cultura austríaca na arquitetura, gastronomia e decoração, que são os ingredientes essenciais para que o visitante sinta-se realmente em um pedacinho da Áustria no Brasil. O Parque Lindendorf, com 45 mil metros quadrados, além da boa culinária, lago com peixes coloridos que saúdam a chegada dos visitantes, possui como maior atrativo a mini-cidade, que possui base em concreto em 350 metros quadrados. Todas as pequenas construções obedecem ao estilo tirolês, que é a principal característica de Três Itilhas. Todos os detalhes foram lembrados, desde a iluminação, praças, igreja, castelinho, prefeitura, muito verde e os rios que cortam a cidade. O parque ainda possui animais como capivaras, avestruzes e também uma caminhada ecológica. Parque Hotel, localizado em meio à natureza, no alto da pitoresca Três Itilhas. Com uma arquitetura alpina e exuberante cenário desta colina austríaca, nossa gastronomia é conhecida por sua excelência através de produtos orgânicos e pratos criteriosamente elaborados. Nosso bar conta com um espaço confortável e divertido para reunir toda a família nas tradições tirolesas. Dein Leben wartest für den weißen Stern. Hollero, di, di, hollero, di, di. Restaurante Lanchonete Concato, na rua Anita Garibaldi, número 417, centro de Três Itilhas.